enfiada pro Careca. Vai na linha de fundo, bate pro gol e obriga o Vladimir. Ciel, vamos caminhando para 43, Careca. Tenta arrancada, bota na frente, tabela de letra com o Cabanas, linda jogada. Careca invadiu a grande área. Lá, Gustavo Rissi, acabou dando certo. Careca, lá na esquerda, Marcelo. Vem-se embora a Raposa, são quatro chegando. Careca, agora aproximação do Mar. Anda lá, ó. Bom de bola, o 7 Alex. Botou no Careca. Bola pela esquerda. Olha o levantamento, Careca de novo para cortar. Careca. Para cima do Tsunami, passou bem, deixou da saudade, cruzamento pro Luiz Henrique. O Henrique tá buscando. Olha o passe na frente. Careca.